galera, beleza? Rogério Edon na área e mais um vídeo comentado. Continuar aqui com a nossa sériezinha de FIFA 14 Ultimate Team. Só que agora é Ultimate Team Copa do Mundo da FIFA. Como vocês já devem saber aí, lançou um novo, uma DLCzinha aí, ó, do FIFA 14. E você tem todos esses times para jogar. Agora tem que escolher um aqui. Eu vou escolher o AU. Deixa eu ver. Olha, essa daqui é da cor do Edon Knight, hein? Vou escolher Honduras. Vamos ver se tem alguma diferença. Se tiver, fodeu. Olha, já ganhei os pacotes. Porra nenhuma. Esse é meu time. Ah, eu monto o time. Aí eu vou melhorando. Nossa, acho que eu fiz merda, hein? Eu acho que eu fiz merda. Os caras são bons aqui, ó. Espera aí que eu tenho que mudar minha formação. Ah, não, isso aqui acho que é os jogadores que veio pra mim. Não é os jogadores de Honduras não, mano. Ainda bem. Deixa eu montar minha formação aqui, pera aí. O jeito que eu gosto de jogar. Vai, filho. Cadê o zagueiro? Não tem zagueiro. Tem esse aqui. MD tem esse aqui, ó. Esse aqui, volante melhor tem 69, atacante, caralho, olha o Hernandes aqui, velho. Bom, montei o time aqui, né? Ver aqui qual que é o procedimento agora. Deixa eu ver aqui na loja. Vamos ver se tem esses pacotes aqui. Vamos comprar um. Foda que você não pode vender esses jogadores. Tinha que negociar esses jogadores também, mano. Montar um timão da hora. 5 mil ou 100? Vamos ver aqui. 5 mil, vou abrir 4 pacotes só. Só
quatro pacotes, porque a coisa tá preta. Mas tá 20 conto aí, né? Tudo bem que você ganha um pacotinho pro outro, né? Mas como eu vou jogar pouco esse aqui? Vai vir o Chong Yong, mano. Olha o Hazard, mano. Ai, se eu tivesse ele no outro time. Olha o Destro, hein? Um ataque italiano agora. Olha o Tejeda. Olha o The Champs. Contrato. Olha lá, um pacote. Olha, esse pacote foi bom. Primeiro pacotinho foi legalzinho, hein? Meu time europeu ficou bom. Tava precisando do meia esquerda mesmo. O Hazard caiu como uma luva. Só que eu achava que eles deviam ter feito esse negócio no FIFA Copa do Mundo. Mano, outro japonês, mano. Welcome, bem-vindo. Vai ver só o Lang agora. Me fudeu. Langulang. Mais um aqui. Mais umzinho. Tem que montar o time em reserva também, né? Porque não adianta jogar todo jogo com o titular. Titular e reserva. Utaka! Nossa, só veio de três reservas da Alemanha. Zabaleta, Sabella e o Queiroz. Uniforme da Bósnia. Resgatar pacote grátis. Pronto. Manda pro time. Certo. E o último pacote, hein? Parker. Olha o chave, hein? Legal esses dois pacotinhos, esses pacotinhos. Espinosa, Novoa. Do Zéua e o pacote. É, foi legal. Deixa eu montar o meu time aqui agora. Isso aí. Por enquanto tá bom isso aqui. Deixa eu montar meu time aqui agora. Será que não dá pra montar dois times? Não dá pra montar dois times não, mano. E é isso aí, galera. Meu time ficou esse daqui, ó. Federici. Da Austrália, goleiro da Austrália. Martin, onde que é essa porra? Martin Indy, Walshard, Sarna,
E o De Siglio. Volante o Parker. O Xavi, meu meia. Sterling, meu meia direita. E o Hazard, meu meia esquerda. No ataque, Gilardino e Mboyo. Mas tem o Hernandes e o Johnson aqui pro segundo tempo. Tem ainda o Destro de atacante. Lemijoy. O Cruz, atacante. Lateral direito, goleiro. Vou pôr esse daqui aqui. Isso. Esse outro goleiro ruim aqui. Só tranqueira. O Antonelli, lateral esquerdo. Dois lateral esquerdo da Itália. Ficou pelo Xavi e pelo Hazard. E esse é o nosso time. Tá bom, estrosamento 95. Só ficou faltando um goleiro mesmo. Não dá pra comprar, eu não vou gastar dinheiro que você. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Não deixem de curtir e comentar, pois isso me ajuda bastante. E aguarde aí o time jogando. Logo, logo o time vai estar jogando aí no canal. Aquele abraço e tchau, tchau, tchau.